Fala, bateras! Tudo beleza por aí? É o seguinte, você que tá chegando agora, eu sou Kleber Amorim e eu faço uns exercícios diários com a minha turminha, grupo de estudo de batera. E eu tô liberando essa semana estudo pra vocês. E o exercício de hoje, o treinamento de hoje é matador. Eu nem recomendo para... Preciso dar explicações, porque ele pode ser um diferencial, mas pode ser perigoso. Então, muito cuidado. Fala aí, meu camarada, bem-vindo. Porque você tem que estar aquecido. Kleber, como que eu vou aquecer? Eu vou sentar do lado do forno, vou ligar o forninho e vou ficar do lado do forno? Não. Você tem que aquecer o seu corpo. Para você fazer esse exercício e não se prejudicar, você tem que estar corpo aquecido. E para quem não sabe, assim, como que eu vou aquecer? Eu vou pegar a baqueta, eu vou ficar tocando? Pode ser assim, mas você tem que fazer isso de uma forma muito gradual, porque você já vai estar mexendo a musculatura que você vai usar nesse exercício. Então, um ótimo aquecimento, vou até fazer aqui para vocês. Eu faço, vou aumentar aqui, vou passar vergonha aqui na internet, né? Afinal, a internet é feita para isso. Um aquecimento que eu costumo fazer. Acordei de manhã, vou fazer esse treinamento de manhã. Então eu faço polichinelos, né? Faço ali uns 50 polichinelos para aquecer o corpo mesmo. O aquecimento é isso mesmo, assim. Você tem que estar com a sensação que você está com o corpo já transpirando. Então, bora aí. Bom dia, Amanda. Bom dia, Daniel. Bom dia, Angélica. Se você não está aquecido, bora aí fazer uns polichinelos, tá? Dá para fazer agora de manhã, não tem problema. No mínimo, ó, mexendo os braços assim, ó, levantando o braço, baixando o braço, faz aí umas 20 vezes, deixar o corpo, aquela sensação de estar transpirando, o corpo ficou quente. Por que isso? Você está fazendo com que a sua musculatura seja ativada, o sangue percorra todos os vasos dos seus braços, das suas mãos, porque esse exercício que eu vou passar hoje é realmente muito bom, mas ele tem esse cuidado, você tem que estar aquecido já, porque senão ele pode prejudicar a sua articulação, porque ele faz muita repetição. Mas eu garanto para você que se você fizer esse exercício durante um mês, é impossível você não notar uma diferença gritante na sua técnica, tá bom? Então é isso. Posso confiar que você já aqueceu? Tá. Legal, fazer um alongamentozinho antes também, ó. Pode puxar aqui sua mão e volta. Puxa sua mão aqui em cima, pegando o dedão e volta. Faz isso 10 vezes com a mão direita. Eu já fiz o meu antes de começar aqui a live. E depois você faz isso 10 vezes com a mão esquerda. Tá, ó. Eu vou e volto. Eu aprendi esse tipo de alongamento e aquecimento com o preparador físico Diego Padilha. Bora pra baixo, ó. Que é um preparador de atletas profissionais. Cara que fez cursos aí internacionais de preparação física. E tem um vídeo dele explicando todo o conceito lá no curso do Zero ao Batera. E para você que tá falando assim, Kleber, esse Cruzeiro Batera aí, acabou as inscrições. Tá? Tem a turminha que tá fazendo já, mas logo tem novidades aí, a gente vai abrir novas turmas, beleza? Então você aqueceu, você alongou, tá preparado para esse exercício que é matador. E o nome dele é realmente matador. Ele é um exercício chamado Stone Killer. Depois eu conto essa história. Vamos ao exercício Stone Killer, vem... Bom, vamos lá. Tem um batera chamado Lawrence Stone que escreveu alguns métodos, mas ele tinha uma técnica muito boa. E aí os caras viram, nossa, as mãos do Stone é matadora. E aí, o que, que você faz? Né? Perguntavam pra ele. Ah, esse é o método Stone Matador, Stone Killer. E aí, é isso que eu vou passar pra vocês aqui hoje, tá bom? Como que você vai fazer? Consiste em 4 toques com uma das mãos. Depois 4 toques com a outra.
Então a gente vai fazer 4 e 4. Por enquanto eu não vou fazer com metrônomo, tá? A gente vai fazer aqui sem, mas depois eu posso ligar. Então a gente vai fazer 20 repetições de 4 e 4. Então fica assim, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Percebe que eu conto toda a mão direita, tá? Faz até o 20. Agora é o seguinte, você vai fazer dois ciclos com a mão direita, dois ciclos com a mão esquerda. Então vai ficar assim, ó. 1. 2. 3. Vou fazer mais rapidinho. Faça na sua velocidade. Então você vai contar 1, 2 com a mão direita, dois grupinhos com a mão direita, dois grupinhos de quatro notas com a mão esquerda, até o 20. Então vem comigo. 2. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fechou? Dois grupinhos de quatro notas com a mão direita, dois grupinhos de quatro notas com a mão esquerda. Agora você vai fazer três grupinhos de quatro notas com a mão direita, três grupinhos de quatro notas com a mão esquerda, até o 20. Então começa, ó. Beleza? Agora vamos para quatro grupinhos de quatro notas com a mão direita, quatro grupinhos de quatro notas com a esquerda. Percebe, por exemplo, nesse de três, vai ficando mais difícil um pouco a contagem, porque são três, depois três com a outra, mas isso é muito importante se você já faz esse treinamento, por exemplo, num exercício que é só na borrachinha, que você está com a sua atenção na técnica, não envolve coordenação muito complexa,
É importante, porque quando você passa, quando você está tocando um ritmo na bateria, está tocando uma música e você precisa contar os compassos, por exemplo, para fazer um ataque em um determinado local, você já treinou isso. Então é importante você fazer esses exercícios. Por exemplo, esse é um excelente exercício para você fazer contando, porque você já vai adquirindo essa habilidade de fazer essa contagem dos tempos sem perder a noção aqui do ritmo, prestando atenção no metrônomo. Bom, vou fazer essa aqui com o metrônomo, que é esse próximo, tá bom? Talvez vocês não ouçam o metrônomo tão alto aí. É, o aparelhinho não tem um som muito alto. Vou fazer aqui, ó, em 70 BPM, tá? Bem tranquilo. Será que eu coloco aqui? Ou será que ele vai cair? Tá, vamos fazer agora 4 grupinhos de 4 notas com a mão direita, 4 grupinhos de 4 notas com a mão esquerda, assim, ó. 1, 2, 3, 4. Então fica 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, tá? 1, 2, 3, valendo. 1. Vocês perceberam o seguinte, ó, que eu estava fazendo a contagem substituindo o primeiro toque, bom dia Vini, bom dia Noemi, substituindo o primeiro toque pelo número do compasso. Então eu fazia 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2. Uma maneira para você contar os tempos e contar os compassos também. Então você substitui o primeiro número pelo número da repetição do compasso do ciclo todo que você está fazendo. Muito bem, querido batera, querida batera. Aí você fala assim, Cleber, legal esse exercício, boa, mas como que funciona? Então assim, aqui a gente fez isso em 70 BPMs. Foi tranquilo, acredito que para você também tenha sido tranquilo. Você pode agora aumentar a velocidade da pulsação do metrônomo e você pode aumentar o número de repetições. Então, a gente estava fazendo do 1 ao 20. Então, vamos fazer novamente, aumentando agora o número de repetições e o número
aqui do metrônomo. Você, no seu treinamento, você vai fazer o seguinte: você vai aumentar primeiro só o número de repetições, faça isso até 50 repetições, por exemplo. Depois você volta aumentando o número do BPM mesmo, tá bom? Eu vou aumentar os dois aqui, só a título de exemplo para vocês. Então, eu vou fazer em 80, aumentei 10 pontinhos, e você, na sua casa, você pode aumentar de 4 em 4, ou até lá no final, tá muito rápido, vamos supor que tá em 100, 105, você aumenta para 106, passa uma semana fazendo isso em 106, 107, tá? Vai aumentando um pontinho por semana, um pontinho a cada 15 dias. Quando chega no limite, vai ficando cada vez mais difícil, tá bom? Então eu vou aumentar aqui para 80 BPMs, e ao invés de fazer 20 repetições, eu vou voltar ao exercício desde o início, fazendo até 30. Olha como fica. E aí você vai 30, 40, 50, 60, porque ele é um exercício que vai trabalhar as duas mãos, né, independentes, e vai fazer com que você tenha agilidade. Quanto mais rápido você vai tocar, você precisa ter mais agilidade, e vai fazer com que você tenha resistência também. Então, porque você vai aumentando os ciclos, vai para 30, vai para 40, vai para 50. Vamos em 30 aqui, tá bom? Desde o início. Agora com o metrônomo já desde o início. 1, 2, 4 com a mão direita, 4 com a esquerda. 1, 3, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza? Se 80 para você tá muito rápido, faz lá em outro andamento. Aqui é só a título de exemplo e para a gente fazer juntos aqui, tá bom? Dois grupinhos de quatro notas com a mão direita, dois grupinhos de quatro notas com a esquerda, ó. Um, dois, três, valendo. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Agora, três grupinhos de quatro notas com a mão direita, três grupinhos de quatro notas com a mão esquerda. Um, dois, três, valendo. Um. Dois. Três. Três. Quatro. Seis.
29, 30. Beleza, eu acho que fiz até o 20 anterior. Roubei o exercício. Estava concentrado aqui, fui explicando para vocês. Passou. Muito bem. Agora vamos. Quatro grupinhos de quatro notas com a mão direita. Quatro grupinhos de quatro notas com a mão esquerda até o 30. 1, 2, 3, 4. 1. Muito bem, aposto que você tá aí, ó, fritando já, braço quentinho. Tá, uma coisa muito importante, é um exercício que envolve muita repetição. É, se eu não me engano, eu fiz a conta uma vez, com o ciclo de 50, que é onde eu tava estudando, você faz mais de 7 mil toques com a mão direita e com a mão esquerda, tá? Então é muita coisa, você vê dentro de um espaço pequenininho de tempo, fala de Ney! Dentro do espaço curto, mais de 7 mil toques aqui com as mãos, prestando atenção no movimento e tudo. Então, assim, é muito importante que você faça o aquecimento antes, que você faça o alongamento e ficar atento. Por exemplo, começou a doer aqui a musculatura da mão, do antebraço, do ombro, enfim. Começou a doer, para, tá? Faz o alongamento, vê se o aquecimento está correto. Ah, não, continua doendo. Então, para, não faz esse exercício. É um exercício que faz muita repetição. Então, você tem que tomar um certo cuidado com o que nós chamamos de LER, né? Esforço de, por repetição. Lesão por esforço repetitivo. Então, tem que tomar cuidado. Não sei se é essa nomenclatura atual, mas enfim. É, tomar cuidado com isso, tá? Então, doeu, para, faz o alongamento, faz outro exercício, trabalha, por exemplo, técnica dos pés nesse momento,
ou a coordenação, ou vai tocar uma música, vai tomar uma água. Muito cuidado, tá bom? Principalmente você que está iniciando, não tem a musculatura toda desenvolvida para tocar bateria. E às vezes você pode ser um atleta. Tem um exemplo disso, um amigo meu. Ele não era atleta profissional, mas ele era corredor, corria maratonas, participava de competições e tudo mais. Maratonas não, é corridas assim, né? 5, 10 quilômetros. E aí ele veio tocar, veio aprender bateria. Ele falou assim: nossa, que dor aqui na panturrilha. Eu falei assim: mas como assim? Você corre 10 quilômetros e está com dor na panturrilha? Porque é o mesmo músculo, mas trabalha regiões diferentes do músculo. Então, às vezes, pega mesmo, tá bom? Muito cuidado com isso. Dito isso, faça esse exercício, porque ele é realmente matador. Eu aposto que você treinar ele durante 30 dias aí, ó, e a gente gastou nem meia hora, você vai sentir uma diferença enorme quando você for tocar bateria, tá bom? Então é isso, meus queridos e minhas queridas bateras. Laura, muito bom dia. Estamos terminando aqui já o treinamento, mas essa live vai ficar gravada. Volta lá para você assistir desde o começo. Tem umas dicas muito valiosas, tá bom? Muito obrigado e amanhã tem mais, tá? Então, amanhã, sexta-feira, tem e no sábado também farei aqui essa aula aberta para vocês todos os dias, às 7 horas da manhã. Abraços, muito obrigado! Tchau, tchau!